Quarta-feira é comemorado o Dia Mundial do Rádio, um meio de comunicação que ultrapassou gerações e continua até hoje levando informação e música para todos os cantos do Brasil. Capacitação dos profissionais que trabalham na área e ampliação do número de rádios comunitárias no país são algumas das medidas para ampliar o acesso a esse veículo tão popular. Em todo o Brasil existem quase 4.500 rádios comunitárias. Em Planaltina, cidade a cerca de 40 quilômetros de Brasília, opera a Utopia. Ela está regularizada desde 2006, mas 10 anos antes a comunidade já discutia a criação de uma rádio. A emissora se define como um veículo que difunde as raízes culturais de todo o Brasil e que atua para melhorar a vida da comunidade que atende. Se a gente não, não trabalhar nesse sentido de transformar a sociedade, a, a vida das comunidades onde, onde nós estamos inseridos e transformar para melhor. Eu acho que não, não há razão de ser para uma rádio comunitária continuar atuando. O Ministério das Comunicações é o responsável pelos processos para autorizar o funcionamento das comunitárias. Ele também analisa os processos de permissão de funcionamento para as outras emissoras, desenvolve ações para coordenar o uso do espaço radiofônico e melhorar a qualidade da infraestrutura de radiodifusão, e em parceria com a Universidade Federal Fluminense, vai dar cursos de treinamento para operadores de. De rádios públicas e comunitárias. Trata-se de uma capacitação, de uma necessidade é, muito mais ligada à operação do próprio serviço. Então, questões relativas a novas tecnologias, à operação efetiva de uma emissora, questões relativas a é, possíveis infrações que possam vir a ser cometidas. Então, todos esses assuntos o Ministério das Comunicações espera abordar nesse tipo de capacitação. Nós no Brasil a primeira transmissão oficial de rádio foi em 1922 do Alto do Morro do Corcovado no Rio de Janeiro nas comemorações do Centenário da Independência de lá para cá o veículo conquistou os brasileiros hoje o rádio está em oito de cada dez lares no país a ONU instituiu o dia mundial por considerar que esse é o meio de comunicação que consegue chegar mais facilmente a populações que estão em áreas de conflito ou atingidas por catástrofes ou ainda Ainda que vivem em regiões de difícil acesso como a Amazônia. As populações ribeirinhas se valem do rádio para praticamente tudo. Né? O comércio, a informação de quando vai chegar, uma mercadoria nos rios, é, tudo isso, todas essas informações, elas são veiculadas pelo rádio, não pela televisão.